Satchidananda. Satchidananda is our state, is our reality. This is, this bliss within each one of us continues. You see, even if the mind is troubled, even if the body is in pain, the bliss continues, and that bliss that is eternal is Sat Chit Anand. It's just Sat Chit Anand. Então, Jay Satidana, Shuddha está explicando que é a nossa realidade, né? É o nosso estado. É a bem-aventurança que há dentro de nós de uma forma contínua. Mesmo que a mente esteja perturbada, mesmo que os nossos corpos físicos estejam com dor, é a bem-aventurança que não tem fim. Isso é Jay Satidana. So, as we begin our satsang today, is Marco Caribe. Marco, are you ready to do the three mantras? Marco Caribe. Yeah, is he ready to do the three mantra? Olá, Marco. Você pode fazer o trimantra, Marco? Tá escutando a gente? Yeah. Let us see where he is. He is not okay. How about Marco Marcia? Somebody new. Yes. Or we have our dear Marluci. All right, Marluci. Let's have the three mantra. Shuddhatma Bhagavan. Marluci, você gostaria de fazer o trimantra? Marluci, você pode abrir o microfone? Abri. Não sei se vou poder fazer, Chico. Meu netinho está por aqui. Se ele chegar, atrapalhar, você retoma. Okay? Tá bom. Namo Vitragai, Namo Arihantaram, Namo Sidaram, Namo Ayariaram, Namo Vazayaram, Namo Loyesava Sauram, Eso Pancha Namukaro, Sabapavapanashanu, Mangalantia Javessim, Pandaman Havai Mangalam, O Namo Bhagavate Vasudevai, O Namashivai, Jei Satidanam, Namo Vitragai, Namo Arihantaram, Namo Sidaram, Namo Ayariaram, Namo Vazayaram, Namo Loesavasauram, Eso Pancha Namukaro, Savapavapanachano, Mangalancha Chavesin, Pandaman Havai Mangalam, O Namo Bhagavate Vasudevai, O Namah Shivai, Jai Satidanam, Namo Vitragai, Namo Arihantaram, Namo Sidaram, Namo Ayariaram, Namo Vazayaram, Namo Loesava Sauram, Eso Pancha Namukaro, Savapavapanashanu, Mangalam Antyachavesim, Pandaman Havai Mangalam, O Namo Bhagavate Vasudevai,
Namah Shivaya, Jai Satidana, Jai Satidana, Jai Satidana. Jai Satchidananda. So we offer this sincere prayers of the three mantra for the safety and the welfare of the people who have been affected by the floods, you know, in South Brazil and northern Argentina. Então, a gente oferece esse trimantra, na verdade, né? Essa oração sincera de coração para pela segurança, né? E pela saúde das pessoas afetadas pelas inundações do Rio Grande do Sul, aqui em Santa Catarina, e também pela Argentina. That's number one. Floods and famines. When not a drop of rain is available, are the changing phases of our land, you know, this earth. Whereas we see this, you know, and we see this as it is happening in different parts of the world. And in our blissful state, we offer the three mantra of compassion, you see. When we are far away from all the suffering, that is all we can do, you Então, see. Então, assim, vendo o que está acontecendo nas diferentes partes do mundo, né? Essas mudanças climáticas, esses cataclismos climáticos, em nosso real estado, a gente oferece o trimantra para que haja a bem-aventurança no mundo. So welcome, my friends. You know, you've done the beautiful Nada Bhagwan Nasim Jejekar, who Então, muito serão bem-vindos, meus amigos. Vocês fizeram um lindo bhakti, né? Do Dada Bhagavan Nasim J.J. Carvo. And the three mantra. E o Trimantra. The three mantra is directed outside, externally, and the Asim Jejekar goes in the direction of ourself, you see. O Trimantra, ele é feito de uma forma de dentro para fora, e o Dada Bhagwan Nasim J.J. Carho, ele é feito internamente, interiormente, né? You know, so there is a few sentences from Dada in September 29th, 1971. Let me give you those sentences, kind of, you see. Então, existem algumas sentenças proferidas por Dada, ditas por Dada, em setembro de 1971. September 71, 29. And Vadodara, Baroda. Baroda was the British name. Vadodara was the name after independence, you know. Ah, então foi em Barodra, que na verdade é o nome da cidade a partir da after independence or After before? independence, yeah, Ah. it was always Vadodara, but the British, they call it Baroda, you know. But so that's how it is. You see Ah, so Barodra is the same of
Vadodara? Is this Vadodara, name? Vadodara, yes. But you know, the Indians, the Gujaratis used to call Vadodara. They never called Baroda. But you know, when the British came and the railway stations and all of those things got built, then they said, okay, this is Baroda. Ah, ok. Então, na verdade, Baroda é o nome adotado pelos britânicos, né? Quando eles tomaram poder lá na Índia. E mas os indianos sempre chamaram de Baroda. Now, Avastha, Avastha, there are three words I want to give you. Avastha, Swa, Stha, Swastha, Swas, Swas, Tha, and Avasthit. Now, these three words are, you know, and then there is a fourth word called, which we are all familiar with, which is called Vyavasthit. Now, there is a link to all of this. Avastha, Swastha, Avasthit, and Vyavasthit. You see? Tá. Now, Então, existem quatro palavras que estão conectadas entre si, que é avasta, swasta e avsatit. E elas estão conectadas com uma palavra que a gente já conhece muito bem, que é vyavastit. Yeah, so avastha, avastha is a situation. You see, something is happening outside and you are affected because of it. That is called avastha. You know, it's a circum. There is another word called sanyog, okay, sanyog, which is circumstances, you know, circumstance. So circumstances continue to happen. For instance, we are far away from the floods in South Brazil, but you see, the circumstances have come. There is a lot of water, etc., but we are far away, you know. But when the water touches the area in which you live and it starts entering, you know, the home, then now the circumstance is now affecting you, you know, affecting you, and therefore now it has become a situation for you. You see, Então, avastar, na verdade, seria uma situação. Uma situação em que você acaba sendo, se sente afetado por ela. Por exemplo, tem gente que não mora no sul e está acontecendo todas essas calamidades aqui no sul. E as pessoas que não moram por aqui, elas não sentem, né, o que realmente está acontecendo. E, mas quando acontece algo próximo, muito próximo a você, e aí isso pode acontecer de também te afetar. This is you see, so situations happen to all of us. Situation of the mind is upset. Situation of the body, where the body is in pain or something is happening to the body, or situations of the word. Some words come, they hit your ear, you hear them, but you're affected, you are upset. You see, so the situations of, I just got a message, you know, this Zoom goes on to. Now, because they're so highly sophisticated, they say confirm your speaking language because looks like you have switched to a different language. Let me just put in my language is English. I don't know how if that affects you, but let's keep it saved. All right. So coming back to the. It's important to understand that circumstances are continuously happening outside, you know, everywhere there is circumstances. And then those circumstances that grab you and affect you, then that it becomes a situation for you, you see. That means now you're now it's no longer out there, it is affecting you.
You see, it is affecting you in the relative. You are grabbed in the relative. Either you may be very upset or you're happy. Both of these things are going on. You see, there's change, you see? Ok, então assim, o Shuda ele está explicando o significado dessa palavra avastar, avastar. Então assim, na verdade as circunstâncias elas estão acontecendo fora de nós, né? Elas podem acontecer com a nossa mente, podem afetar, a nossa mente pode ficar chateada ou triste com o que está acontecendo, a gente pode sentir dor no corpo. Mas assim, quando essas circunstâncias que ocorrem fora, por exemplo, quando eu, por exemplo, eu não estou morando no sul, mas eu me sinto atingida pelo que está acontecendo com o pessoal do sul, aí essas circunstâncias se tornam situações que me afetam, e aí isso é avastar. You see, and so Dada Shri now, you see, this is a very profound sentence of Dada because he's saying that because you and I were involved in the situation that affected us in the last life, you see, we and our involvement was, oh, this is happening to me, I don't like it. When will it go away? All of that. So we became involved in the situation. And again, that situation comes back, happens again in this life. You see, the involvement in a situation will result in the effect in which it will be the same involvement, in this life. You understand? Involve. Então, assim, e o Dada fala que essa sensação que a gente sente pelo que está acontecendo, por exemplo, no Rio Grande do Sul e em Santa Catarina, mais no Rio Grande do Sul, com certeza, quando a gente se sente afetado por isso, isso significa que na vida passada a gente teve um envolvimento parecido de uma forma muito mais forte, né? E isso está se repetindo agora nessa vida. Por isso que a gente se sente afetado. Yeah, so there is the sva, svastha. Svastha means I have, now I come in the self, you see, I come in the self and I become solid as the self, you see. And this is the only way to stop being affected by the situations that happen. Life after life. Situations means now you're involved in it. It feels like you're being, it doesn't feel like it. It is happening to you. It is happening to you. You are upset. You see, you are angry. You are tired. You are, everything that happens in a flood, so Dada is saying something very important. It's the reason you're affected in this life, you and I are affected in this life, is because we became involved in that which was happening to the body and the mind in the last life. We became involved. I love it or I hate it. Both is the called the involvement. It's happening to me. You see, is the involvement, you see. And the only way to become free from it, my friends, is to come into self, swa, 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 swa. Yes, swa. Então, lembrando que quando você se sente envolvido com uma situação que está com um acontecimento, né, que está acontecendo, com uma circunstância que está ocorrendo, longe ou perto de você, isso significa que a razão para você se sentir envolvido é que na vida passada você se envolveu de uma forma muito forte pelo corpo ou pela mente em situações próximas a essa. E para você se tornar livre, para você se tornar livre dessa situação de você não se envolver, você tem que se tornar o ser, que seria o sua. Ser é sua. And swastha has two meanings. One is
Swastha means sometimes a horrible thing happens, and it's very tragic, and you feel like crying and you cry, but after you cry a lot, you just go and wash your face, have a shower, etc. And you sit down, now you are before you half an hour ago, 1 hour ago, you were so affected, and now you are alert enough to face this tragedy, what has happened, you see? Face this tragedy. Now you are in control, but this is at the relative level. You are in control. You want to know, okay, what do we do now? You know what I mean? It's not as if you keep on crying and crying forever, you see? Então, o Shuda ele está explicando o que, que é o Swasta, né? Que é estabelecer somente, você ficar somente no estado do ser. Então, assim, você permanecer como aquele que conhece e vê, né? Porque muitas vezes situações horríveis acontecem na nossa vida. E o nosso arquivo número um, ele acaba chorando, se desesperando com as situações que aparecem à nossa frente. E claro, você tem esse tempo, né, para você viver essa situação, mas você tem que entender que o que está acontecendo é com o seu arquivo número um, e que depois você, de passar esse momento de insegurança ou de terror, você tem que manter o controle. So there is, say a man is driving, in the relative, he is driving, and suddenly there is an accident on the road, and the car is affected, and some people that are in the back, they are also hurt a little bit, but there is an initial state of shock, and then the person who takes charge, and you make sure nobody is hurt, he gets out. Oh, the car is damaged, but there is nothing otherwise serious. He is now taking control. He's alert. He calls the police, whatever, right? So there for a while before he does all of these things, he is in a state of shock, you see. So he is not swast. He's lost it. But then he very quickly comes back to the relative reality to handle the situation, you see? And that is the changing phases of the relative. But to the so the in Gujarati, swastha has two meanings. But the other says swastha means you become established as soyamapura, eosamapura. I'm a pura, you see? Swastha. Then and that is the only way in which, no matter what happens to Oberon or Eliane or Saweni, you see, you are in charge. You don't get touched. Nothing happens. You see, you are not affected. You see, you understand? Então, assim, ele está dando exemplo, o Shuda está dando exemplo de um homem, por exemplo, que ele está dirigindo, né? Ele está dirigindo e, de repente, ele causa um acidente e ele bate em alguém e ele fica, a princípio, num estado meio que de choque, achando que machucou muito a pessoa. E aí ele vai ver, aí ele verifica que a pessoa, na verdade, ela se machucou bem pouquinho. Então ele começa a retomar o controle dele e percebe que o acidente não foi muito sério. Então ele consegue absorver esse primeiro choque e consegue ter o autocontrole. Então, quando a pessoa perde esse autocontrole, ela é como se ela não tivesse nesse estado de swasta. Né? Porque o swasta é como existem dois significados em Gujarati, mas o significado de dada é a pessoa ela permanecer no estado de alma pura, ela permanecer como ser letra maiúscula, né? E é isso. Yeah, see,
Whatever was painted in a painting in the last life, you see, whatever was painted, whatever scenes were painted, they become the reality in this life, you see. And that is vyavasthit. So now Dada explains vyavasthit, you see. Então, assim, o que quer que foi pintado, né, numa tela, na vida passada, na nossa vida passada, nessa vida se tornou vyavasthita. Mrs. Dada, she says, hey, you mortal one, you know, he's telling everyone, he says, all of you, hey, you know, he's telling all human beings who are mortal, you know, they have, they're all going to die. He sees them, no matter how healthy they look, how happy they look, Dada says, you're mortal. You're mortal means you're going in one direction only, and that's the direction of the funeral home, you see. Hey, you mortal one, your pains and difficulties in this life is because you became involved in the situation in the last life. Whatever situation you had, whatever, however you were affected in the last life, that is coming in front of you. You did not have a clean painting. You did not paint it right, you see. And it's not your fault, but you know, that's all you know. You didn't even know that you were painting, you know. You know. Então o Dada fala, né? Ou mortais, né? Seres humanos, nós temos, vocês estão em uma única direção, né? Que é a morte, é uma direção reta, né? E aí ele fala assim, porque ele estava falando isso para todos, né? Assim, de uma forma geral. As dores que vocês estão sentindo hoje, na verdade, nessa vida, os sofrimentos, vocês, na verdade, são, na verdade, a pintura, né, que vocês criaram nas suas vidas passadas, né, que são os envolvimentos que vocês tiveram nas vidas passadas e agora estão se apresentando a você na forma de vyavasthita. É óbvio que vocês não têm culpa disso, porque vocês não tinham consciência do que estavam fazendo. Mas agora vocês sabem. She says, as long as you have not received Gnan, as long as you have not come home, as long as you have not received who the exact knowledge of who am I? Ayosu Amapura. You see, every human being remains involved in the situations only. Whatever situations it is, he gets involved in it. He gets a phone call, he gets involved in it. He looks at some news, he gets involved in it. You know, a continuous involvement, and not only he is involved in it, but he's also making the new painting. He's making the new painting. Oh, you know, you say Então, so. assim, à medida que a gente, enquanto a gente não tiver recebido o Gnan, né, esse conhecimento do ser, todo o ser humano que ainda não recebeu o Gnan, ele vai permanecer envolvido nessas situações, né? E de várias formas, né? Nas interações terrenas, vendo as notícias que ocorrem, ou mesmo o que acontece na frente das pessoas. E as pessoas que não têm esse conhecimento do Gnan, elas continuam agora também pintando novos quadros, né? Que vão se revelar na próxima vida. And such involvement and painting, you know, the subtle painting that's going on inside, comes as vyavasthit in the next life. That is your vyavasthit. This is so what we, all of us here, this is our vyavasthit. Our vyavasthit means, you know, our vyavasthita is associated with time, in which time is being wasted, and now our vyavasthita is such that we are understanding when we are
We have risen above Vyavasthita. This Vyavasthita does not belong to us anymore. It is Shirley's Vyavasthita, Eliana's Vyavasthita, Margarita's Vyavasthita, Shuddha's Vyavasthita, Elena's Vyavasthita. You see, this is, we are lifted up beyond situations, circumstances, suffering, pain, or pleasure. You see, we are beyond. Então, e esse envolvimento que a gente teve de vidas passadas, da vida passada, ela vem hoje na nossa vida em forma de Vyavastiti, né? Isso para todos. Mas o nosso Vyavastiti é de tal forma que a gente tem hoje os Mahatmas que receberam, alcançaram o Gnan, atingiram o Gnan, a gente tem esse entendimento de que o Vyavastiti está acontecendo, não pertence a gente, né? Nós estamos além disso, né? Acontece com o nosso arquivo número um. Então, o Vyavastiti pertence a Josiane, pertence a Berna, a Ana e a Eliane. Ele não pertence a nós, almas puras. Yeah, and the Dada's final sentence here, yeah, which is very beautiful, with Dada's, you know, all of this that we have given you is magnificent. In four or five lines, Dada has showed us the entire universe of creation and destruction, and creation and destruction. You see, yes, it's the Lord's vision. It is the Lord's vision. But you know, the last sentence here is, how can a human being become swastha, Eva Swamapura? How can a human being become swastha without seeing or knowing what the Swa is all about, with the Amapura? How can he really come here without knowing what this is? You see, how he can only, he just keeps on swimming in the ocean of life after life, you see. Então, assim, e a sentença final de Dada, né, que nos dá uma visão inteira do universo, da criação. Então, ele fala o seguinte: como pode a pessoa, né, ou alma, a pessoa, o ser, se tornar swasta sem ver e conhecer o que é a swasta, o que é o ser, né? Como ele pode se tornar o ser sem saber o que é o ser? I will enter and give you one more sentence, but Dada says. Dada says this. To become free from worries and becoming bored, you know, you don't like to do it. To become free from worries and, you know, this enough is enough. Looks like I'm not going anywhere, you know, like, you know, is this all life all about, you know? You know, a person will say, I become old and what's the meaning of life? But you see, and, or he worries about his daughter or son or son's daughter, etc., you know. And then Dada says the only way to become free from worries as well as such kinds of suffering is the hospital, is the hospital of Dada. Come to the hospital of Dada and you will become free. E aí o Shuddha, ele está dando uma última sentença também, mais uma frase de Dada, porque assim, para a gente continuar, para a gente conseguir se tornar livre das preocupações da vida, né? Seja com filhos, com netos, com as interações terrenas, com as famílias, a única forma de se tornar livre de todas essas preocupações é a gente indo para o hospital de Dada. And you see, this is step back and just kind of reflect upon what Dada has just said. You see, he's talked about a painter, and he talks about, you know, we call it blueprint in last life. You see, bhav, you know, you meet a man or a woman and say, oh, when will I meet him or her again? Now,
If you don't meet him or her again in this life, the painting has already been made. You know, that part of the painting has been made. It will again come as, as this subatomic particles would say, oh, I like him or I like her, you see. Então, isso na verdade é um reflexo do que Dada falou sempre, né? Então, de uma forma análoga, né? É falar sobre a pintura e sobre o pintor, né? Então, assim, a gente acaba. As pessoas, quando elas se envolvem com o arquivo número 1, elas acabam criando pinturas, né? Que se elas não forem apagadas, limpas, elas vêm, se tornam de uma forma subatômica para a próxima vida. So, do not be disturbed. Now we are coming to our Mahatmas. You know, do not be disturbed or affected by what is happening out there in the world of Anna, Eloisa, Deborah, Tony. Do not be affected. It is Tony's world. It is not your world. Your world is the world of the blissful one, you see. It's the world of the blissful one. You know? Então, assim, o que para nós Mahatmas, a gente não deve se afetar de forma alguma com o que ocorre, né, na vida terrena, porque a vida terrena pertence ao arquivo número 1, né, pertence ao Tony, à Maria Cristina, não pertence ao ser, à alma pura. O que pertence ao ser alma pura é a bem-aventurança eterna. These are all, I think I'm using the right word. Puppets, you see. This is all the world of puppets, you see. Of karma complexes, crying, laughing. Is that called mariachis and the puppets? What's the Brazilian word for puppets? Seria marionetes, né? Marionette, Seria. marionette, maybe. Okay, marionette. Yeah, these are the worlds of puppets, you know. The puppet will Então, cry, assim. puppet will laugh, puppet will jump around, you know. Então, Puppets. assim, é como se o mundo terreno ele coordena, né, os arquivos número 1, e os arquivos número 1 é como se fossem marionetes nas mãos da vida, do mundo terreno, né? Então, eles choram, eles brincam, eles brigam, mas é tudo coordenado pelas interações terrenas. So, you know, if you get affected by seeing somebody crying, you know, and you get up, she's crying heavily, then you start becoming sad, but just you come back after 10, 15 minutes, she's laughing and, so but you carried her pain with you when you went away. And then when you come back, she's laughing, having fun, you see. Então, muitas vezes, né, você se afeta, né, quando você encontra alguém chorando, e aí você também fica triste com a situação, você acaba se envolvendo com a tristeza da outra pessoa, mas depois de uns 15, 20 minutos você já encontra essa mesma pessoa sorrindo, alegre, mas, no entanto, você já carregou a tristeza dessa pessoa para sua vida. Então, ele pede: não se afete com o que ocorre nas interações terrenas. Or, you get some bad news from somebody that is close to you or, is a friend of yours on the phone and, you worry about it in the night, and whereas he or she is sleeping nicely, you see, over the far away, Or you say, this is how it is, you. Então, outro exemplo, né? Você acaba recebendo péssimas notícias de alguém que é muito próximo a você pelo celular,
E de repente você não consegue nem dormir direito à noite porque você está preocupado com essa pessoa, né? Sobre as notícias que você recebeu. E, no entanto, essa própria pessoa, ela está dormindo maravilhosamente bem, apesar de tudo que está acontecendo com ela. E você É. fica preocupado. Olha Shuda, bem. Shuda, I have a question, Shuda. Yes. When you talk about the puppet being the fire one, Tony, what is behind when Tony separated? Is that okay to say that puppeteer is harvested? Yeah, the puppeteer is dancing according to the circumstances, Yeah, the scientific circumstantial yeah. evidences. Yeah. One that moves the puppet is the puppeteer, right? We Yeah, have a sit the in this. movement of the puppeteer, the thinking of Yes. the correction, the movement and the words and of the puppet is Yes. being under the influence of another energy which we now know scientific Yes, circumstantial yes, yes. evidences. Yeah. Yes. Eu perguntei ao Schroeder se, quando ele fez essa analogia do puppet, da marionete, ser o arquivo 1, se o que move o marionete é o Vyavastit. Ele disse que sim, através da mind, da mente, yes. Quer dizer. And so, this is how it was. You see, knowing this experience, knowing means experiencing this knowledge, experiencing and seeing this as it is, you are absolutely lifted into the world of bliss. You see, you're lifted into the world of bliss. You're lifted into the world of the Lord that you are. This is who you are. This one was, all your suffering is because of your beliefs. Manyata, manyata. I believe this is happening to me. It's a belief says, oh, I'm hurting. I'm being affected. No, you're not being affected. This is an effect that was programmed, and the programmed effect is unfolding in front of you see? Então, você ficar no entendimento, né? Você ficar como aquele que conhece e vê, na verdade, é experienciar o entendimento que a gente alcança no Gnan. Então, a gente, na verdade, deve escorregar, de uma certa forma, para o mundo da bem-aventurança, né? O mundo do Deus que nós somos, todos nós. E saber. Ter a consciência de que os efeitos que se apresentam na nossa frente, eles só são efeitos que estão se descarregando, né? O nosso arquivo número um. So, you look at it in so many different ways. The Nani likes to use the example, our Deepak Vaignani, is the example of the little doll, which has been, wound up. And then she says, the doll will say, I'm hungry, I'm sleepy, it's just so, in other words, these are all different batteries that have been charged, that are discharging, you see. Discharging. Sometimes you have good thoughts that come in front of you. That is also happening in the mind. You are not the owner of those thoughts. The mind shows good thoughts. Sometimes the mind shows bad thoughts, you see, but it's the mind that is showing them. They're not your thoughts, you see. Então, o Deepak Bhai também ele faz uma analogia desses efeitos que ocorrem com o nosso arquivo número 1 e que então, são, na verdade, eles foram carregados na vida passada. É como se fosse uma bonequinha, né, de corda, que você dá a corda nela e aí ela começa a falar: ah, eu estou com fome, estou com sede, estou com sono. Então, na verdade, é como se a bateria ali dos efeitos estivessem descarregando.
E quando os bons pensamentos, pensamentos ruins surgem na nossa mente, na verdade não são bons pensamentos e maus pensamentos nossos, né? Eles pertencem à mente e não a nós. E também são pensamentos que foram carregados e estão sendo só descarregados. In all of these dances of the marionettes, the dolls, you see, the puppets, it's important to recognize that they are not only puppets, they are not only puppets, they are Mapura. In each one of them is absolutely blissful. The only thing is they are not aware of who they are. They don't know who they are, you see. The Amapura is there, there. And there Amapura doesn't suffer. E é muito importante a gente, nas interações terrenas que a gente tem, a gente entender que não são somente todos que interagem com a gente, né? Inclusive o nosso arquivo número um, não são somente marionetes, né? Porque dentro desses fantoches, desses marionetes, existe uma alma pura dentro de cada marionete. So the awareness of who they really are, Amapuras, you see, and the dance of the Prakriti or the marionettes, keeps you in absolute, keeps you unaffected. You are swastha, you are swastha. Not only that, you see the dance of this universe. You see the dance. And this seeing is associated with zero opinions. This is how it is. That's all. No involvement, really. Então, a partir do momento que a gente mantém a consciência, né, de que todos são almas puras, somos almas puras e os demais, né, seres também são almas puras, e saber que essas marionetes, que na verdade são a Prakruti, né, de cada um, eles na verdade são só marionetes, né, e que são só descargas de karma que está acontecendo. E se a gente conseguir ver com letra, ver através do ser maiúsculo, né, a dança do universo, a gente consegue ficar no estado de swasthya, que é o Swastha. estado do ser, swasthya. Swastha means established Swasthya. as established as the self, established as the self. You and I, even before the Gnanvidhi, were Amapuras only, pure, blissful ones. Only we didn't know about it, you see. And the doors opened and we came out of the blocked doors. Now there is no going back. Now we see what this, see what is happening to Saveni, Marcia, Michele, Mirtes, etc. We see what is happening to her, what she's doing, what's going on inside her, but we do not say this is happening to me, or I don't like it, or I like it. We don't say that. Então, assim, e a gente estabelecendo, a gente ficando, né, permanecendo nesse estado de alma pura, que seria o swasta, Só. a gente acaba ficando fora, né, a gente consegue ver o que acontece com o nosso arquivo número um, e a gente vê também o que ocorre dentro do arquivo número um. Mas a gente não se envolve com o que está ocorrendo com o arquivo número 1. A gente fica só como aquele que conhece e vê e não se envolve. So this swast, and when you put an A in front of it, it becomes aswast. Swast and
aswast. You see, swast and aswast. If you become aswast, then it will be followed by, you will become affected by it, avasthit, and that is the exact result that has come because of past life. This is how you were in the past life. You were getting affected by so many different things that were happening to you. So that is how it is. E aí, assim, existe o swasta, que seria você se tornar o ser, né? Alma pura. Aswas. E se você coloca um A na frente da palavra, que é a swasta, significa que você se sentiu Affected. afetado pelo que. Pelo o que ocorre com você, pelo via vastiti. Então, você deixou do estado do ser para se envolver com seu arquivo número um. To become involved in a situation is equal to becoming avasthit. The situations is now grabbing you. The situations that is happening in this 251 is grabbing you. It's making you fall down into it. Now you are affected, you see? But otherwise you E aí, remain here. então a situação acaba te envolvendo, né? Ele acaba te puxando, e aí você se torna afetado, e você se mistura com isso. Yes. All right. So, now we come to the next heading, which is on page, Agora a gente vai para o próximo capítulo, que está na página. It's on page 62, Gujarati. And, the heading is, Dada talked about Upiyog and Jagruti, and we talked a lot about it in the last satsang in terms of the lamp and the use of the lamp, you see. So, the lamp is Jagruti, the light. And upyog means to use that awareness. Use soyam apura, other person is amapura too. That is called upyog. So now the other's heading is that it is necessary to keep this upyog, you see. Então, assim, aí a gente vai falar sobre o que é necessário, né, para manter. É necessário manter o upa yoga, que é necessário. Lembrando que na última satsang a gente falou muito sobre o upa yoga, que tem a lâmpada e o uso da luz da lâmpada. Então, o uso dessa luz é que significa o upa yoga. So the questioner is asking, Dada, I'm working in an office and all day long I'm so busy in the work that I do in the office that I lose the upyog. I am not able to apply this awareness of soyamapura. What should I do? Então, assim, tem um Mahatma. The questioner is Mahatma or a Yeah, seeker? these are all high-level satsangs. These satsangs are Okay. for Mahatmas only now. Okay. But Então, look at, assim. because surely the people of the world do not know anything about Jagruti. They do not know Okay. anything about Upiyog. Okay, sorry, sorry. Okay. That's okay, Então, yeah. eu perguntei pro Shuda se quem estava questionando ali era um buscador, né, ou se era um Mahatma. Daí o Shuda estava me explicando que essas satsangs que o Dada dava de nível mais elevado, só eram para Mahatmas, porque as pessoas do mundo em geral, que não têm conhecimento com o Gnan, elas nem sabem o que significa Upa Yoga, Prakruti, Jagruti e assim. So Então, that assim, ele. O questionador, né, o Mahatma estava perguntando para o Dada que ele trabalha num escritório, só que ele tem tanto trabalho, que ele não se sentia capaz de usar o Upa Yoga, né? Ele não conseguia estar no estado de consciência de que ele é alma pura e todos que estavam ao redor são almas puras também. Ele não conseguia aplicar isso. So then the other she says, but Dadashri hears this question, but Dadashri says, but you get paid, right? You get money there, right? You get your salary there, right? Mas aí o Dada responde, mas eles te dão um salário, não dão?
is want to do this, the upyog part of it. So the man says, Dada, in other words, but Dada, I want to focus on this upyog. I want to do this. He says, so now let's E see what aí, Dada says. o Mahatma, ele responde para Dada: Dada, não, mas o que eu quero saber é essa questão do Upayoga. Como é que eu faço, né, para Yes. aplicar isso? So then, but I want to. This is so precious, so important about upyog that you talked about, the use of Amapura light. So I want to do this. Then Dada says, "Don't take. If you want to do that, then don't take the salary." E aí o questionador falou assim: Dada, é que isso é tão precioso que você está falando, porque eu queria saber como usa esse upyoga, né? Ah, e aí o Dada responde: tá, mas então você não quer receber o salário, então, né? É isso? So Dada, she says, do not take the salary, but if you have to work, because you see, in essence, you see, you go to work because you need to bring food on the table, you want to make a living. And, so Dada, she says, because you have to do that, keep the upyog of keep the upyog that, okay, so now Shirley is going to work. All right, Shirley is going to do her work, and she has to pay attention there. She cannot say soyama pura soyama pura. She has to pay attention to the work, you see, do the work properly. Então, assim, o Dada estava explicando que, por exemplo, o trabalho para nós é importante porque o trabalho é que nos faz trazer o dinheiro para casa, né? Para a gente poder sobreviver. So be so you keep your upyog in your work as well as your upyog in Amapura. You can keep both. There is upyog in the work. You just don't go to the office. I know a number of people in the US, they go to the office because they quickly finish whatever they need to do, then they sit on the computer, and then do other work, their own work, or they some of them read Dadavani, etc. You see, so the other says keep the upyog in both. If your work is finished, again you come back to Charanvedi, reading, listening to satsang, etc. But most important, pay attention to the work that for which you're getting paid. E o Dada, ele alerta, né, o Mahatma e a todos nós que quando a gente está no trabalho, a gente deve prestar, né, manter a atenção, o foco no trabalho, porque na verdade a gente está sendo pago por isso, né? Então deve focar no trabalho, terminar o trabalho. Então a gente pode daí focar, manter o upayog daí para o ser, né? Lendo Charanvedi, assistindo uma satsang, lendo uma Dadavani. So Dada Sri says, now Dada Sri is saying very interesting thing. How long can you keep the upyog of Amapura, Shuddhatma? How long? E o Dada daí faz uma pergunta muito importante. Por quanto tempo você consegue manter o upayog da alma pura? How much can you be in the upyog of pure soul, you see? And so Dada Sri says, can you not do that for about 48 minutes out of the whole day? How many time? 40 total, total 48 minutes, like you're going to work. Say you can you At least do about 48 minutes of upyog, 48 minutes while you're working. You've got 8 hours of work, say. Can you spend 48 minutes in this upyog too, you see? Like 48 minutes on any one of the other five agnas, Então, assim, da mesma forma que a gente
O nosso arquivo número um, né, despende 8 horas, geralmente, de trabalho, diário. A gente, pelo menos, deveria manter o UpYog da alma pura durante 48 minutos. Yeah, like if you're working with, say, for example, 10 people in your office, 10 people, and you got, you're also moving and seeing them, every time, 10 of them are there, maybe you can't see their Amapuras all the time. You see only their file one, but, but when you're sitting again, she has gone, taken the file away from you, or he has gone away. You can still say, see her, his Amapura, no, Amapura, Amapura. That's it. Amapura doesn't take long time, you see. But, so. Então, ele está So, explicando so. ali. Por exemplo, assim, você está trabalhando num local de trabalho, num escritório, por exemplo, que tem dentro do mesmo ambiente umas 10 pessoas trabalhando com você. Você não vai conseguir ver a alma pura deles o tempo todo. Mas a partir do momento que você, por exemplo, um desses arquivos, né, que estão trabalhando com você ali sai um pouquinho fora, você consegue olhar para essa pessoa e visualizar a alma pura dela. E fazer isso de uma forma. And so Dada Sri says, actually the real upyog is continuous. In other words, to begin by at least in a 24-hour period, can you do 48 minutes? Yes, say 48 minutes. You add 48 minutes. You see, you're going for a walk, you're going shopping, you would buying vegetables, etc. See the Amapura, that's called upyog. You see? Então, See, if she charges you more and you come back home and they say, oh, this she charged me more, that is the opposite, because you don't not gonna go all the way to the other end of the city to claim the money, You know what I mean? Então, assim, por exemplo, para a gente começar a experienciar o Upa Yoga, né, para a gente fazer o uso dessa consciência de que somos almas puras, por exemplo, 48 minutos por dia. Então, quando a gente vai para o shopping, por exemplo, você está olhando as pessoas passando por você e você olhar para elas como alma pura, né? Todos são almas puras. Fazer essa experiência, praticar isso. Yeah, so Dada, so the questioner says, Dada, it doesn't remain continuously. It remains in pieces, a little bit of upyog, then I get, the upyog is there, but in pieces. In other words, I see Amapura, and then I get busy, and then I see Amapura, or, I see Vyavasthit, you see? And, or if it's a difficult file, I remain as the Amapura and don't fight with the other person, you see? E aí o Mahatma estava explicando, né, para o Dada que o que ele queria dizer é que ele não conseguia permanecer continuamente no Upayog, né, como ver todos como almas puras durante o trabalho dele. Ele disse que via em pedaços, na verdade, ele permanecia em pedaços, né, no Upa Yoga. Então, assim, eu tava vendo eles como alma pura, de repente acontece alguma coisa, e aí se alguém vem brigar comigo ou argumentar comigo, eu tento permanecer como alma pura e ver que é só algo descarregando na minha frente. Então, ele estava explicando ali que ele não conseguia de forma contínua, mas ele conseguia ficar, usar a luz, né, do ser, de forma picadinha, assim. So Dada says, yes, but what's the problem in being continuous, for that upyog to be continuous? You are saying you can only see it in small, small pieces, small, small fractions of time. Why can't, what's the problem in seeing it in continuous, you see? E aí o Dada perguntou para ele, para esse Mahatma, tá, mas qual que é o problema dessa continuidade? Porque você está me falando que você vê em pequenas frações de tempo, né? Ao longo do dia. One, Gujarati word coming up, okay, which I, no,
which is equivalent to 48 minutes. Okay, you know, our samayik is in 48 minutes. So the sutra says, if you can do one, if you can just do it continuously for 48 minutes, it's more than enough. You see? E aí o Dada fala, né, que se você conseguir se manter no Upa Yoga em 48 minutos, é mais do que o necessário. Yeah, so you know, the easiest upyog, like when all of you are coming together in Brazil, you know, sitting together, you know, you say, okay, we have done everything else. Now let's for 15 minutes, 20 minutes, half an 45 minutes exactly, close our eyes and see the Amapuras of everyone that we have met so far in our life. You see the Amapuras, you know. That's Então, your pure soul, you know. You just saw everyone from childhood all the way up until now. You see Amapura, Amapura, Pura. That's all. Amapura, that's it. Whoever comes in your in front of you see Amapura, Amapura, Amapura. e assim, é um exercício que nós, né, aqui no Brasil podemos fazer é a gente ficar por 20, 30, 45 minutos, visualizar as pessoas que passaram ao longo da nossa vida, desde a infância até hoje, e ver todas essas pessoas como alma pura. That she says it is equivalent to the samayik of punya shravak, punya O shravak. Dada. O Dada falava que isso era o equivalente ao fazer o samaik da punha shravak. Now you see, there was a poor man. You know, he was. He, this is the story goes, you know, this is in the scriptures. Essentially what it was he was called Punya. Now Punya is not the same Punya, but the Punya has another meaning. You see, in the lamps in India, you know, there's mud lamps, you take a little bit of cotton. You know, and then you roll it at the top and you make the lamp wick, you know, and then you put it in there and then you pour a little oil in it and then you light it and it's a lamp, you see. So that making that wick, making that wick is of cotton ball at the bottom and then a thin end at the top, you see. Making that lick. He used to make his living by making that and selling that, you see. So he was, and Shravak Punya, okay, so Punya means wick. And then Shravak, his name was Shravak because in the Kramic path, if you are not a monk and if you are a householder, you know, and you listen, you know, so if you're not renounced the world, then you're called a Shravak, you see. So there are the Shravaks and then the monks, you see. The worldly people who are married and who run the householders. And so the householder whose name was Punya, he was not, you know, and in those in among the Kramic path, they are not expected to rise spiritually very high because they have to attend to all of their work daily, you know, to make a living, get married, wife, children, etc. They have no time for Amapura or spiritual things, you see. So see, this was a Punya Shravak. That is Punya Shravak, okay? Now go on. Tá, então, o Shuddha ali, ele estava explicando o que que significava esse Punya Shravak. O Punya, na verdade, ele estava explicando que as lâmpadas na Índia, elas eram feitas da seguinte forma, né? Tinha o eles colocavam num recipiente uma bolinha de algodão e eles no, no, na ponta desse algodão eles friccionavam para se tornar um pavio.
E eles colocavam óleo para acender e virar, né, para buscar a luz. So this is it. E isso era um significado, né? E Shravak seria uma dona de casa, significa uma pessoa que cuidava da casa, e ela não era um monge, né? E ela não tinha tempo de buscar elevação espiritual por causa do trabalho do dia a dia dela. So there was this King Shrenik. His name was King Shrenik. I'm just giving you the names here. Very important story for all of us because Dada has said it many times. King Shrenik, in the days of Lord Mahavir, had committed many sins as a king, as all kings do, as a king, kings kill the people in the other kingdom, they do all kinds of sins, they rob and they kill and, kings are not saints, right? E na verdade, assim, o Shilda, ele está colocando um contexto sobre uma história que está nas escrituras, né? Então, ele está falando também sobre esse rei, o rei Shrenik, que na verdade era dos tempos do Lorde Mahavir, e esse rei, ele cometeu muitos pecados, né? Como rei, usando os atributos de rei, ele cometeu muitos erros, muitos pecados. Because there's so many sins, the king realized that he has done so many sins like this, and so and that's a guaranteed ticket to a next life in hell, right? E assim, esse rei, ele cometeu tantos pecados, durante a vida dele, que ele garantiu, né, uma passagem direta para o inferno. So he was worried about it, and so he went to the Lord and says, "How can I become free from this sins? I've committed so many sins, you see." Então, e aí o rei perguntou, nossa, ele queria se tornar livre, né, desses pecados, aí ele queria saber como ele poderia se tornar livre desses pecados, porque ele não queria ir para o inferno. So he says, the Lord told him that there is only one way out of it so that you won't go to hell, you see, at least in the next life, and that is that you get the samayik, of punya, shravak, you see. If you can get that samayik of punya shravak, then it will prevent you from going to hell, you see. E o senhor respondeu para esse rei daí, né, que ele teria que fazer o samaiti do Punya Shravak. Se ele conseguisse fazer esse samaiti, ele estaria livre de ir para o inferno. Prevent you from going to hell, you see. So now this king went, found out where he is, and he went and he saw this poor man making punyas, making this wicks, you see, taking a cotton ball, picking up a strand, rolling it, and just, and by selling those, he was making his living, you see. E aí o rei encontrou um senhor, né, muito pobre, um homem muito pobre, que ele fazia essas punhas, né? Punha no sentido aqui de pavio, tá? Que ele fazia esses paviozinhos para lâmpada, que se chamava punha. So the king thought, the king thought, oh, I'm a king, I've got eight, you he the king says, tell me your price. I want, how can I buy your samayik? I want to get your samayik. Aí o rei ele levou de forma muito literal. Ele pensou consigo mesmo quando ele encontrou esse senhor que fazia punha, fazia pavios. E aí ele pensou assim: me diga qual é o preço para eu comprar esse seu samaik, que seria o trabalho dele, na verdade, né? As iscas, as punhas dele.
So, you know, he's so the poor man, Punya said, you know, I cannot put a price on it. You know, you will have to go and ask the Lord about the price of this Samaic. E aí esse homem simples, humilde, chegou para o rei e disse assim: olha, eu não posso colocar preço no meu Samaica, né? Você tem que perguntar ao Deus, né, ao Senhor, qual que é o preço do Samaica. So he went back to the king and says, "My lord, he's saying that you have to put a price on it, you know." E aí, quando o rei voltou pro senhor, né, para Deus, disse assim: Ô senhor, é o senhor que tem que colocar o preço aí no Samaic. I'm willing to give anything for that Samaic, you know. So the Lord Mahavir told him that, you know, your entire kingdom will only pay for the commission, you know, just like the real estate people have a commission, you know, it will not pay for the Samaic. It will only pay for the commission to buy the Samaic. You know, you don't have enough to buy the Samaic. This is how precious the Lord considered the Samaic of Punya, you know. Então, e o Lorde Mahavir, né, o senhor, daí respondeu para ele, para esse rei: olha, todo o seu reino não paga nem a comissão do Samaic. Quem dirá o Samaic, né? O que ele queria dizer é que ele não tinha condições de pagar por um Samaic, de tão precioso que ele era. It will only pay for the costs of the purchase, but it will not pay for the actual thing. You see, you will not get the Samaic, and so that is how precious the Lord considered the Samaic. Now, it's not in here, but in Aptavani 12, there is this extra sentence which explains what was the Samaic of Punya, right? What was it? What was the secret in his Samaic? You see, Então, assim, não está escrito nesse que a gente está, no que a gente está estudando agora, mas está na Aptavani 13, né? 12, 13. É doze, é Do, doze. ah, tá, é 13, né? É 12, desculpa, gente, estou meio ruim aqui. Então, na Aptavani 12 tem uma pergunta, né, que se faz: qual é o segredo do Samaic, né? He says the Punya, this guy Punya, when he was making this wicks. When he was making the wicks, his mind was on making the wicks, you see, and his chit was with the Lord. Ah, então o homem pobre que fazia a punha, né, de fazer os paviozinhos, então ele estava concentrado, né, ali fazendo as iscas, os pavios, na verdade, e só que o chit dele estava com o senhor Mahavir. His mind was involved completely in paying attention to what he was doing, while really the chit was in the Lord, only, you see? Então, assim, a sua mente, ela estava totalmente focada no trabalho, né, de fazer os paviozinhos, mas o Tit, ele estava completamente voltado pro Senhor. And you see, that's what's happened to her, the splitting. You see, the chit is the most important thing. Hoberom can go and take care of patients, you see, or Marcianelia goes around everywhere in Brasilia doing whatever she has to do, but her chit is in the Lord only, Amapura, you see. And so this, it is continuous. Samaik, you see, Dada made it simple by giving us Agna. One, two, one, you see? So beautiful. Então, assim, ele está dando exemplo. O Roberon é médico? Então, assim, ele estava falando que, por exemplo, o Roberon, ele pode estar lá, cuidando dos seus pacientes, né? Totalmente focado nos pacientes,
ou a Márcia Nel em Brasília fazendo o que ela precisa fazer como arquivo número 1, mas o TIT de cada um deles está totalmente voltado para a alma pura, né? Essa é só a Amapura. This person is also Amapura. You see? And she says, in the morning, say in the morning, in Leslie, India, people walk or go to buy vegetables, fresh vegetables, you know. Yeah. You see? So he says, while you're going to, and you know, many times, the ladies stay home, it's the guys go, you know, in the village. But Dada used to go to buy, you know, these vegetables. When you go to buy the vegetables, you see, you know, you can be in a continuous upyog, you know, as you're walking towards the market, the vegetable market, see everybody, Samapuras, you know. And then come. On this coming back with the vegetables, you know, you see everybody's Amapura. You know, you have got, and if you go there 20 minutes walking this way, 20 minutes walking back, you know, you know, and then 5, 10 minutes over there, and you got your Samayika. Naturally, 48 minutes, you got your Samayika of seeing the Amapura, you know, Amapura. Então, por exemplo, os indianos, eles têm o costume de, durante a manhã, irem para os mercados comprarem vegetais, né, frutas, vegetais, e durante a saída ao mercado, você pode, por exemplo, você vai comprar vegetais e ver os outros que estão no mercado como alma pura. E aí, porque você não está interagindo com ninguém ali, você está focado em comprar coisas, né? E aí você volta caminhando, volta para casa e quem passa por você, você também vê como alma pura. Isso talvez dure 10, 15, 20 minutos, mas isso já é o samaic, né? E você se mantém no Upa Yoga, né? Você consegue ver o samaic da alma pura, fazer o samaic da alma pura. And Dada Sri says very beautiful things here. He says, this is now for all of you, my Mahatmas. You need to maintain such upyog. So, you know, in maintaining such upyog, you'll become as light as a flower. As light as a flower, you know, the junk in the mind and the body, you know. You know, is keeping you down. You become light as a flower because you're not bothered by what the mind speech of file one is doing. You are in upyog. You're in upyog and you are light, you see. And the other says that you become so light that in the next life, there will be a, you know, whatever is left will finish. And you will get completely liberated. You will get completely liberated. Então assim, e aí o Dada fala, né? Todos vocês, Mahatmas, vocês podem fazer, manter, vocês devem se manter nesse upyog, tão leve quanto uma flor, né? Porque daí todas as besteiras de pensamentos, coisas que não são boas, né? Que passam pelo arquivo número 1. Eles vão ser finalizados, né? E vão se tornar tão leves que na próxima vida você consegue alcançar a sua liberdade, a sua ida, né? Para Mahavidya. Yeah, in the next life, whatever is left, a little bit will be left, and you know, it will be cleared up. This is very, very beautiful. What we just finished this heading of the necessity to keep the upyog, you know, and you know, to maintain the upyog. Então, assim, é muito bonito essa parte que Dada nos fala, porque ele chama atenção para a necessidade de a gente se manter nesse Upa Yoga, né? So it's just to maintain, you know, Inish. Maintain the upyog, you see.
Maintaining the satyopi there is zero kashais, because when you see the Amapura, there is no kashais. You see? Porque assim, se nós nos mantermos sempre no Upa Yoga, a gente vai carregar zero cachais, né? Porque a gente está vendo todo mundo como alma pura. Wagner or Wagner Castillo, do you understand, my friend? Oh, let me see who is. Wagner Let me. Castillo, he is not on, his video is Ah, not on. Wagner Castilho, você está ouvindo a gente? Você pode abrir o seu vídeo, seu áudio? Chuta, eu Okay. gostaria de saber se você está entendendo. Okay, so. Hello, my friends. Let's take a 5-minute break and we will be back, okay? Ok, a gente vai ficar 5 minutinhos, né? Vai ter um intervalo de 5 minutos e a gente retorna daqui a pouco. Thank you, my friends. Obrigada, meus amigos. Okay. 5-minute break, huh? 5 minutinhos, tá, pessoal?
Hey. Okay, surely we continue. You know. Podemos continuar. This word upyog is very precious, you see. It's the use of our light, it's the use of the liberating light, it's the use of that which makes you free from all pains of this world, you see. Upyog. Então, essa palavra para yoga é muito preciosa, porque na verdade é o uso da luz que nos liberta, dessa luz que nos liberta de todo sofrimento. Yes, eh? Or not? It's Dada gave us not only the light, you know, this most brilliant light of the self, absolutely like the full sun, you see, the brilliant light of the self, but also along with it, the exact vision and understanding of what Tony was just saying. What is it that runs these marionettes, you know? By what forces are this, is this thing happening in front of me, you see? Então, o Dada, ele não nos deu somente essa luz libertadora, né? Essa luz brilhante, de que somos almas puras, né? Da nossa alma pura. Ele também, ele nos deu a visão e o entendimento do que está acontecendo com o arquivo número 1, por exemplo, com o Tony, né? E o que que governa, né? Quem é que governa essa marionete, né, que é o Tony, que é qualquer arquivo número 1. Yeah, and you see, you know, you cannot say, oh, I have so much work. I'm so busy from morning till evening that I have no time to see Amapuras. And the answer is, Dada described it. He says that may be so, but during your free time, like you have gone out to buy vegetables, but you know, you are not at the market yet, you know. You got nothing to do except to be in upyog, you know. You can be in upyog when your actual work is not there in front of you. Yes, in the market you will look at, oh, is this fresh? Is this, you know, this is vegetable good or not, you know? You know, all of those things that at that time your upyog is in examining the vegetables, you know, or whatever you're buying, you see. Então, assim, não se pode dizer, né, que ah, eu estou muito ocupado, ah, eu tenho muito trabalho e eu não consigo eu não consigo ver a alma pura, eu não consigo me manter na up yoga, né, durante o meu trabalho. E o Dada, ele explica para a gente que a gente deve se manter no up yoga no nosso tempo livre, né? Por exemplo, quando a gente vai no mercado comprar alimentos, vegetais, frutas, durante esse trajeto, a gente não está interagindo com ninguém, então a gente pode se manter em upyoga. Quando a gente estiver examinando lá os alimentos para ver o que leva, o que não leva, a gente vai estar focado nos alimentos, mas depois toda vez que a gente tiver um tempo livre, a gente deve sim se manter em upyoga. Or you're watching television, you know, and you can, there are two ways you can watch televisions. You can watch television with your prejudices and your opinions about this and this, and you know, or you can watch television and as this world of marionettes, you know, kathputlis, what we call this puppets, you know,
And we know that no matter what he or she may be saying, he does not have the authority. He doesn't have the power to hurt anyone beyond Vyavasthit. You know, he might threaten, "Oh, I'm going to do this to you, and I'm going to do this to you," but there is another energy which is taking care of these people, you know, who are being terrorized, you know. There is another energy that takes care of it, you see. Então, assim, existem duas formas, né, de você, por exemplo, assistir TV. Uma é você ficar assistindo, né, e ficar revoltado, ou ter preconceito sobre o que está acontecendo, ter opiniões, né? E a outra é você, por exemplo, ver o que está se passando na frente da TV, por exemplo, no jornal, as notícias, e você olhar só como que vendo o que está acontecendo no mundo, né? E perceber que, na verdade, é tudo uma questão de marionetes, né? Que estão sendo movimentadas, né? Por Vyavastiti. Então, e perceber que as pessoas que dizem que terroristas, né? Ah, porque eu vou lançar uma bomba. E você entende que nada vai te afetar se não estiver em Vyavastiti. So you can watch Elena watching. You can see Elena is sitting and watching television, you see? And you know, so there is this. And you begin to see what Elena is doing, how she's feeling, or how Marcia is feeling, or Mirtes is feeling about what's going on in this world. But the separation is the samayik. Separation is the upayog. Separation is the upayog, whether it is Agna 2 or 3 or 4. Or five, you see. The separation is this agnas automatically bring you into the use of the light of the self that you are. You are the self. You are the blissful one who has absolutely awakened, and you are beyond all beliefs. You do not have any beliefs. Beliefs belong to Oberon, Eliane, Mirtes, Anna, you see, you are not the holder of any beliefs. Então, assim, por exemplo, a alma pura da Helena vê a Helena sentada assistindo TV, né? Então, ela percebe tudo o que acontece com a Helena, né? Quais são os sentimentos que passam pelo arquivo número um, que é a Helena. E se a Helena ela permanece como alma pura e ela mantém essa separação, isso já é o Samaik, né? Isso já é o Upayog. O Upayog, na verdade, ele nos faz permanecer nas Agnas 2, 3, 4, né? E a separação de que eu sou alma pura e o que acontece é com o arquivo número 1, essa separação é o próprio uso da luz, da consciência desperta, né? Então, essas crenças, elas pertencem. As crenças da vida terrena, elas pertencem ao arquivo número um, e não à nossa alma pura. And to see the pure one in front of you, to see the blissful one in front of you see, not is absolute shuddhupyog. In other words, you are not affected by his or her conduct or speech. You see, you are in this way. You are not seeing this, you are seeing this. You are seeing the invisible one in whose presence her conduct is so awful or bad or whatever. But you are not seeing that. You are seeing this here. You are seeing the blissful one inside her. You see? Então, quando você vê alguém à sua frente e você vê esse alguém
Se você vê, na verdade, a alma pura desse alguém, a bem-aventurança desse alguém, você não vai ver o arquivo número um desse alguém, a conduta do arquivo número um desse alguém não vai te afetar, né? Porque você está vendo a alma pura dele, e a alma pura é a alma pura, né? O arquivo número um, o que ele, o como ele se comporta em relação a você, ou como ele, o que ele fala para você, isso não vai te afetar de forma nenhuma, porque você está vendo a alma pura desse arquivo. Dada asked a most important question to all of us, you see, today, and he says, where is the problem in keeping continuous upyog? Where is the problem? What problem do you have in keeping that upyog continuously, you see, for at least 48 minutes, Where is the problem? Então, o Dada, na Satsang de hoje, o Dada, ele fez uma pergunta muito importante para nós, Mahatmas. E ele quer saber qual é o problema que existe da gente não conseguir se manter em Yapa Yoga continuamente. So we learn today. We learn from that and the maintenance of the continuous upyog is very beautifully illustrated by this story of the poor man who is making cotton wicks, just cotton wicks. You see, and our ladies in some ladies in Simandar City, when they're cleaning all the vegetables and food, for the lunch or the dinner, volunteering to do that, they're so trained that their hands automatically do it, while they are listening to satsang of the Gnani, or their somebody, singing turn by turn, Dada Bhagwan Nasim Jai Jaikar Ho. Now, Dada Bhagwan Nasim Jai Jaikar Ho leads you to this upyog, because your chit is in Dada, you see. Your chit is in Dada, or in the Então, self. E aí a gente viu, a gente aprendeu com Dada nessa história daquele senhor humilde, né, que apesar de ele estar ocupado no trabalho dele fazendo aqueles paviozinhos de algodão, né, para as lâmpadas, né, indianas, apesar de ele estar focado ali, mas durante todo o tempo, né, o chit dele estava com Dada, estava com o senhor, ah, com Dada não, com o senhor, né, com o senhor Mahavir. E também tem um outro exemplo que tem várias senhoras, né, em Simandar City, que são voluntárias, e elas têm um trabalho que elas fazem automaticamente ali, elas ficam focadas, né, na parte de alimentação, por exemplo, mas elas escutam toda a satsang, então elas estão totalmente voltadas para a satsang, apesar do trabalho que elas estão elaborando ali durante a satsang. E mesmo cantando Dada Bhagwan Jai Jai Karho, toda vez que a gente canta Dada Bhagwan Jai Jai Karho, isso também nos leva a nos manter no Upa Yoga. Yeah, so having said this, now it's a short question and answer. One, two, three, four. Two questions, two answers from Dada on page 63. Let's go to that heading. E a gente tem mais duas perguntas, né, e respostas de Dada, são curtas, né, que a gente vai ver agora. So the heading, of course, will make sense once you understand the content of the question and answer there. So let's say, otherwise, how can there be an effect? So it's all going on in the questions of it's all in with reference to upyog. So this does, so the questioner now says that Dada, when I'm seeing the relative, I'm walking and I'm seeing the relative, you see.
I don't know when I get lost in seeing the relative, I get lost. So when I get lost in seeing only the relative as I'm walking, then the results inside completely become down, I get affected, you see. I get down. I'm feeling so good when I'm walking, seeing Amapuras, but when I get lost in seeing the relative, I get down. É que, assim, para entender essa pergunta aí da página 63, né? O Mahatma, ele, na verdade, ele estava querendo entender, ele estava falando que para Dada, que quando ele, por exemplo, caminhava e ele focava em ver a alma pura das pessoas que passavam por ele, muitas vezes ele se perdia e acabava vendo o relativo. E ele falou que quando ele conseguia ver a alma pura, ele se sentia muito bem, havia uma sensação muito boa dentro dele. Mas aí ele se perdia, começava a ver o relativo, e aí o resultado era que ele se sentia muito mal. Let me give you one word because it is part of our Parayan, Parinati. You see, Parinati means resultant situation. You see, resultant situation. In other words, see this, the self becomes whatever it visualizes. Parinati. Parinati means it's the result. You see, a parinam and the being affected by the result, affected by the result. Ah, tá. O Parinati, na verdade, significa que a pessoa acaba sendo afetada pelo resultado da situação. You see, so there are two parinatis. If you see only the relative, then the relative will affect you see. And if you see the Amapura, then Amapura is so powerful in the light that it does not let the relative affect you understand? So one is, so Parinati can be in two directions. One is in the Parinati, could be para means non-self, non-self. So par parinati means the results of the non-self, you see. Ok, então assim, ele está explicando ali qual que é o conceito de Parinati. Na verdade, Parinati, ele pode ter dois sentidos, né? Então, você pode ver só o relativo, e se você vê só o relativo, você acaba sendo afetado por isso. Agora, se você vê a alma pura, ela tem um poder tão grande que ela não vai deixar que o relativo afete você. Então, existe ali duas direções, né? Existe o Parinati para o não ser, né? E o Parinati para o ser. So there is É o Svaparinati. Swaparinati. No, Svaparinati means results of the self, you see. Self means the Svaparinati is what is happening to all of us in this satsang right now. We are so immersed in the beauty of the self, you see. We're talking about Ama, our own selves, you see. And Parparinati means we gather together like this in Zoom and say, oh, what did you do today? What did you do today? What happened today? Etc., etc. Everybody just, making noise through words, you see. Parparinati. Então, assim, existe duas direções, né? O Parparinati, que seria esse ou não ser, né? Então a gente está tudo reunido aqui antes do satsang e está conversando sobre as interações terrenas. Isso seria o Parparinati. So, E tem o Svaparinati, na verdade, é o resultado do ser. Então, assim, estamos aqui reunidos em satsang, estamos vendo todos os nossos mahatmas aqui na telinha do Zoom como alma pura. So the other three says, of course, when you are in worldly interactions, the Parinati will go down, you see. Parinati will go down when you are in satsang of the self, Agna 5. Your parinati goes up, swaparinati. Swa means you are rising.
Otherwise, you listen to this person, and you say, okay, enough, big day. I've had a big day. Now I want to go home and sleep. Então, assim, na verdade, a gente é normal quando a gente tem interações terrenas, o Parinati, ele acaba descendo, né? Ele acaba abaixando porque a gente está com as interações terrenas. Agora, quando a gente está em satsangue, por exemplo, esse Parinati, ele acaba subindo e a gente alcança o Swaparinati. Swa significa que está surgindo, né? Oh, yeah. So the questioner says the current world environment is like that, E Dada. o questionador, o interlocutor, ele pergunta, mas por que que acontece isso, Dada? Our current world environment of 2024 is such that, you slip into this purparinati, this everything, all that is happening. Somebody's miserable here, somebody's in pain here, somebody's got this, you see. So Dada, he says the purple it is a very slippery. The questioner says it's very slippery. Very slippery. Então, assim, e aí o Dada explica que quando você vai dormir no estado de Parinati, né? Porque daí você fica pensando, ah, aquela pessoa, aconteceu isso com aquela pessoa, e isso foi afetado de certa forma, e isso é muito slippery. Qual que é o significado? Tony, o que que é slippery? É escorregadio? Slippery slip, psh, Ah, correto, correto. É escorregadio, isso é muito escorregadio. Slip down. Yeah, you slip. You can't keep still, you just go psh, slide down, Você escorrega fácil nessa situação. It's like trying to walk on ice, So the she says the environment may be there, but what is our relationship to the environment? Where is our give and take with this environment? That's final answer, What do we Ah, have? e aí o interlocutor quer saber qual que é a nossa relação com esse ambiente, né? With the environment, Dada says environment. We are not talking about this atmosphere environment. Dada is talking about this environment of bodily interactions. You see? Assim, esse ambiente, na verdade, não é o ambiente físico, né? Mas essa relação. Essas relações terrenas que nós temos, né? And she says, where is the give and take with us with the environment? Where is the give and take? Where is the I Where is didn't the give take? When you give and take, you're affected. The other definition of avar, worldly interactions, is give and take, you see? Então, assim, ele aí o Dada fala, tá, mas onde que está essa relação de dar e receber? What is the connection? Now Qual that é a I guess, conexão? now that I guess the final answer, he says, you have, okay. આપણી લાલચ છે, કંઈ પણ લાલચ હોય તો વાતાવરણની અસર થઈ. ઓકે, ઓલરાઇટ ઓલરાઇટ. લાલચ, લાલચ મીન્સ ગ્રીડ, દેટ ટ્રેપ્સ. ઓકે, ગ્રીડ, દેટ લાલચ, દેર ઇઝ સમ કાઇન્ડ ઓફ ગ્રીડ દેટ યુ હેવ, એન્ડ દેટ ઇઝ વાય યુ ગેટ એફેક્ટેડ બાય ધી એન્વાયરમેન્ટ. Ah, você tem um tipo. Peraí, só um pouquinho, deixa eu ver o que É uma ganância que te afeta, é. É, mas te prende. que te prende, né? É, te Que prende, te aprisiona, né? aprisiona. Então, assim, é que você tem um tipo de ganância que te aprisiona, e é por isso que você sente esses efeitos, né, por essas interações terrenas. Yeah, it is a clear greed for pleasure, you see, it's very subtle greed. When you don't like a person, and say you don't like a person, you never met him, he's on TV only, but you don't like that person. All right. Now, when you
So every time you turn on the TV, you want to know what's happening to him, you see. And so every time he gets busted, or every time there is negative news about him, there is a subtle pressure inside. You're going in there. It's, you never met him. He's on TV, he far, far away, but you're getting in there. You're getting into that environment, you see. Então, aí falando sobre a questão da ganância, né, pelo prazer, né? Então, Júlia está dando um exemplo, por exemplo, você conhece uma pessoa só pela TV, pelo noticiário da TV, e você tem uma certa animosidade por ele, porque toda vez que aparece alguma notícia sobre ele, é alguma notícia negativa. Então, você cria uma animosidade, né? Você não gosta. Mas, em compensação, você fica procurando notícias sobre essa pessoa que você não gosta, para você ver o que que está acontecendo com essa pessoa. Né? Você sente prazer de ver que essa pessoa está fazendo coisas erradas. Or it may be the other way around. Somebody that you like shows up, and so you switch to his or her channel. See, in other words, you like him. So there is also, so the greed for this kind of satisfaction. I watched his show because he speaks well. He gives the news properly, etc. Blah blah blah. So this is the. If you get affected by the environment because of your greed, your fear. Ou, né, você também tem a ganância pela satisfação, né? Por exemplo, assim, você gosta de uma pessoa que você vê na TV, do jeito que ela fala, por causa do jeito que ela fala, ou pelo que ela apresenta, ou enfim, por qualquer motivo. Então, são ganâncias, né, pelo prazer, mas que te envolvem, né, que fazem você se envolver. Shuddhatma Bhagwan. Ah, ok. Shuddhatma Bhagwan. All Chegamos ao right. nosso final dessa sessão All de hoje. right. Yeah. It's time. All right. Until we meet again, huh? Yes. Jai Sachidananda, huh?